Muito boa tarde, estamos começando o Radar desta quinta-feira, ao vivo para todo o estado do Rio Grande do Sul, pelo sinal digital da TVE. No programa de hoje, algumas dicas e ao vivo, o som da banda Reativos. Bora de som com eles, vamos de som uma vez. Nos finais, infâncias roubadas, pedindo por trocados e mendigos nas calçadas. Mas carros do que as ruas poderiam suportar. Metrópoles fugindo, onde isso vai parar? Pessoas como e vem, em ônibus de trens, e gente batendo em embarcado que não tem. Só que não sabem bem o que querem viver. Como ser feliz ou como ao menos ser alguém. Vidas tão normais, andando apressadas, jogando sem querer jogar um jogo de cartas marcadas. Coisas que o tempo nos permite realizar. Só 24 horas, já faz horas que não dá. Pessoas tão boçais, que se acham os tais, vivendo de aparências e absurdos tão normais. No mundo virtual, são todos tão legais, mas na vida real são todos tão sem. Uma boa notícia para quem gosta de som pesado. É confirmada a apresentação da banda dos Irmãos Cavaleira em Porto Alegre. Os dois ex-integrantes da formação original do Sepultura, o Max Cavaleira, guitarra e voz, e o Igor Cavaleira, bateria, tocam no Opinião no dia 14 de setembro, um domingo. Os ingressos já estão à venda a partir de R$ 80. A banda está prevendo um terceiro disco para ainda esse ano, para outubro, e toca pela primeira vez no Rio Grande do Sul. A gente confere agora música do disco de estreia da Cavaleira Conspiracy, a música Sanctuary. Vê o clipe aí. Garotas que acreditam nesses caras e seus riffs. Diga quem nunca
sonora da sua própria vida. Caras que acreditam em seus versos e melodias, garotas que acreditam nesses caras e seus versos, alça nos pés e suas camisetas pretas, ou na sua banda favorita, que os levaram a escrever as suas próprias canções. É seu braço. Diga quem no quintal.